E a gente continua lá na feira agora para falar com um dos sócios de uma empresa familiar que produz gergelim branco e preto e traz a novidade, viu? Feijão calpi olho preto. O Júnior Balestreri está aqui com a gente. Oi, Júnior, boa tarde. Acabamos de mostrar aí um pouco dos cafés, né, da Apex Brasil, dessa parceria aí junto a produtores rurais. E vocês, hein, também trazem novidades. Eu gostaria de saber mais detalhes sobre esse feijão calpi apresentado aí na feira. Oi, Renata, tudo bem? Um prazer falar contigo de novo. Bom dia a todos os nossos telespectadores, boa tarde para nós aqui. Né? E estamos aí novamente com o gergelim, que vem crescendo mais um ano. Tá? O gergelim branco hoje, ele é o gergelim mais cultivado no Brasil. O gergelim preto, que tem um nicho de mercado especial, ele está surgindo também. Como vocês estão vendo aí na tela, o feijão calpi, ele tem uma versão que não era tão popular, tá? Com tecnologia ele foi melhorado e agora os produtores têm mais uma opção, mais rentável. Tá? O feijão calpi já era muito conhecido e agora nós estamos oferecendo aí uma nova opção que está ajudando o produtor a ganhar mais dinheiro com menos investimento e trazendo opção para algumas regiões que não tinham opção. Como é que tem sido essas respostas dos produtores que já iniciaram esse processo, esse cultivo do feijão calpi, essa variedade especial aí, olho preto? E, por outro lado, como é que já tem sido a receptividade aí nesse segundo dia de GoFood, hein? Olha, quanto aos feijões, os produtores eles têm conseguido resultados ano após ano por terem investido mais em tecnologia. Tá? O feijão calpi já foi uma cultura marginalizada, o que, que eu quero dizer? Se investia pouco para tentar conseguir qualquer resultado. E o feijão calpi foi se tornando uma cultura mais profissional. Com esse grão novo, se busca mais profissionalismo ainda, né? Técnicas mais avançadas para maiores produtividades. Era uma vez uma cultura para pequenos produtores e hoje tu tem aí grandes produtores de 6 mil, 10, 15 mil hectares produzindo, porque o mundo demanda, o Nordeste do Brasil, aí o Acarajé, né? E o mundo, a Índia, a Ásia demanda, né? E quanto ao gergelim, outros lugares onde era necessário também, ele veio ocupando lugar e vem sendo melhorado. Quanto a GoFood, tu me perguntou, esse ano nós estamos com dois estandes, foi uma novidade. Nós já estamos há mais de 10 anos na GoFood e a Apex Brasil é a nossa apoiadora, né, que né, torna esse nosso encontro com os compradores mundiais. A gente está lá novamente no galpão de grãos, como sempre teve, e agora nós estamos aqui no Food. Então, tem sido um resultado nesses dois dias, porque nós estamos dando muito mais pessoas do que imaginávamos. Obrigada, então, Júnior, por sua participação, que o nosso feijão, os tipos, variedades, nossos gergelins também alcancem aí mais e mais mercados. Você, como disse há pouco, completando uma década de presença em GoFood e entrando ainda mais adiante, né? Indo mais à frente aí agora com duas participações em dois locais diferentes, trazendo mais possibilidades para esse mundo, né, concentrado de alimentação e bebidas nessa feira que é muito representativa aí para o Oriente Médio e para o mundo todo. Obrigada, viu, pelas informações. A gente segue também em contato com Marcelo Liders, que é o presidente do IBRAF, né, e que deve fazer e fechar acordos importantes aí nos próximos dias da GoFood. Muitíssimo obrigada, viu? Um excelente dia. Boa fim de feira aí para você. Um abraço, mais à tarde, um abraço. Tchau, tchau. Tchau.